Não é só de churrasco que vive o gaúcho. Aqui nos piquetes do acampamento Farroupilha tem de tudo. Carreteiro, entreveiro e até feijoada. Nós teremos feijão, frango com molho, batata, arroz e macarrão. Tudo isso à moda mineira. Comida caseira mineira, feita no sul, no piquete gaúcho. Às vezes a gente acaba enjoando de comer o próprio churrasco e hoje, para agradar o público, a gente fez uma vaca atolada. Sempre bem marcado com um aipim e com a carne de gado, né? Uma carne às vezes um pouquinho mais gorda, para não ficar tão seca, né? Com um ossinho para dar o sabor. Hoje é uma polenta com carne de panela. Minha mãe e meus pais, que vieram do interior, já tinha essa tradição no interior e a gente só mantém aqui, né? Feijoada. Vai bastante legumes, como batatinha, moranga cabotiá, cenoura, batata doce e bastante carnes. Carnes defumadas para dar bastante sabor. E feijão, né? Mais de quilo de feijão. Aqui tem muito tempero, tem coentro, tem cebola, tem alho poró, tem tomate, cebolinha, tem muita coisa. Carreteiro na moda gaúcha, com alguns temperos, pimentão, cebola, alho. Aproveitamentos com o resto de carne de churrasco. Alguma saladinha junto. E para quem quiser, CTGs da cidade estão aqui no pavilhão principal, servindo almoço e janta. Não é só vir e comer, né? Tem todo esse momento da Semana Farroupilha de aproveitar com o pessoal. A amizade, a parceria, a família. O piquete, para mim, inspira respeito. É uma coisa que não poderia morrer nunca, né? A tradição gauchesca assim de família.